Pode. O Jean, Xalim, dá um beijo nesse Rubiquinho Por mim, por favor Vai, vem dum, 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 dum. Dum, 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 Meu Deus dum, dum, ele trocou dum, eu não vi dum, hum, hum. Dum, hum, hum. Ui. Tava estranho esse Rubik Tava estranho <laughs> Era O Caxanga botou no Ou foi mentirinha? Alguém zoou, né? Não é possível